Olá! Na aula de hoje nós vamos aprender a encontrar a distância entre a reta e um plano e a distância entre dois planos. A gente vai começar com a distância entre reta e plano na situação em que a reta é secante ao plano. Então, deixe-me desenhar o plano aqui para vocês. Está aqui o plano π e esta é a reta R. E esta é a reta R. A reta R é secante ao plano π, então existe uma interseção entre essa reta e o plano. Consequentemente, a distância entre a reta e o plano é igual a zero. E você também pode notar o seguinte: se você disser que este é o vetor normal ao plano e este é o vetor diretor da reta, então o produto misto entre o vetor diretor da reta e o vetor normal ao plano é diferente de zero, não é nulo. A segunda situação é quando a reta r é paralela ao plano ou quando a reta está contida no plano p. Eu vou desenhar aqui para vocês. Tá aqui o plano. No primeiro caso, a reta r é paralela ao plano que eu chamei de π. E, no segundo caso, a reta R está contida no plano que eu chamei de π. Está aqui o vetor diretor dessa reta. Em ambos os casos, você vai observar que o vetor normal ao plano é perpendicular ao vetor diretor da reta. Nesta situação, o produto misto entre R e o vetor normal ao plano é igual a zero. Como que fica a distância entre a reta R e o plano π? Você faz assim: você escolhe um ponto P pertencente à reta e vê a distância entre esse ponto P e o plano. Essa distância entre o ponto P e o plano π é igual à distância entre a reta R e o plano π. Lembrando que este ponto P. Pertence à reta R. Quando a reta está contida em π, então a distância entre a reta e o plano π é igual a zero. O segundo tópico da aula de hoje é a distância entre dois planos. De novo, você tem duas situações. A primeira situação é quando π1 e Pi 2 são planos secantes. Neste caso, a distância entre os planos é igual a zero, porque os planos são secantes. Deixe-me desenhar. Aqui a gente tem um plano e digamos que o outro seja este plano que eu estou desenhando para vocês. Está aqui a gente tem p 1. Um, e aqui o plano P2. Você nota que o vetor normal de P1 não é paralelo ao vetor normal de P2. O segundo caso, que é quando P1 é paralelo a P2, ou quando P1 é igual a P2, resulta em dois planos com vetores normais Paralelos. Então, o produto vetorial entre estes vetores é igual a zero. Eu vou desenhar esses planos aqui para vocês. Aqui a gente tem um plano P1 e o plano P2 está aqui em cima. Observe que P1 e P2 são paralelos. Para você calcular a distância entre os planos, é só escolher um ponto p pertencente a P2, e medir a distância entre P e P1. Essa distância é exatamente igual à distância entre os dois planos, desde que P seja pertencente a P2 neste caso. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e até a próxima aula.